A realidade imita a ficção? E aquela máxima de que é possível realizar tudo aquilo que nossa imaginação alcança é verdadeira? No caso da invasão das máquinas, tudo isso está sendo comprovado. A inteligência artificial, a robotização e as novas tecnologias avançam numa velocidade fantástica. Estamos muito longe daqueles períodos da humanidade onde os avanços tecnológicos ocorriam num tempo hoje impensável. Da invenção da lâmpada elétrica por Thomas Edison em 1879 até a concepção do primeiro computador em 1946, foi quase um século. Hoje, o mundo renova tecnologias a cada momento. Que fim levou a máquina de escrever, o telex, o mimeógrafo? Você saberia usar esta impressora? E as profissões? Cadê o datilógrafo, o caixeiro viajante, o ascensorista e outros tantos profissionais? Essas mudanças, às vezes, levavam alguns séculos. Depois nós começamos a ver que as mudanças elas aconteciam com algumas décadas de diferença. E hoje nós estamos vendo o mundo sendo transformado dentro da mesma geração de pessoas, né? Se a gente olhar para 10, 20, 30 anos atrás, a sociedade ela era completamente diferente do que é hoje. Então, uma mesma geração ela consegue ver mudanças acontecendo, mudanças muito rápidas, né? A gente pode dar uma olhada e ver o papel que a computação teve nessa mudança toda. Se nós voltarmos a 50 anos atrás, 60 anos atrás, nem computadores a gente tinha. Se a gente olhar 20, 30 anos atrás, as redes de computadores praticamente não existiam, né? A internet, do jeito que a gente conhece hoje, as redes sociais são de quê? De 10 anos para cá. E a sociedade hoje ela gira todo em torno dessas redes sociais, na velocidade com que as coisas acontecem. Então nós estamos vivendo uma revolução hoje, e essa revolução ela é perceptível dentro da mesma geração. Agora, como é que isso vai acontecer para frente? A gente não sabe ainda. A perspectiva é de que a velocidade seja cada vez mais. A quantia de informações que a gente tem à disposição, ela é crescente de maneira exponencial. Como a gente utiliza essas informações e como a sociedade se muda em função da quantia de informações que a gente tem, é algo que é difícil de prever. A gente vê, por exemplo, que em alguns países, os países já estão se preparando há mais de uma década para esse mundo que está por vir. Enquanto que no Brasil a gente ainda não tem toda essa percepção e existe uma possibilidade muito grande que novamente lá na frente a gente fique atrasado. Ricardo Teixeira é administrador de empresas, mas se especializou em robótica e automação. Depois do curso de mecatrônica no Senai, trabalhou na instalação da GM no Rio Grande do Sul e na Ford na Bahia. Hoje, dirige uma empresa especializada na implantação de robôs em processos industriais. O Brasil ele não está muito atrasado em relação ao uso da tecnologia. Então, o Brasil é um usuário de tecnologia, ele não produz tecnologia. Não na área robótica, na área de automação, ele produz muito pouco. E são os produtos mais periféricos, né? Então, o Brasil está totalmente atrasado na fabricação, no desenvolvimento, mas ele já está começando a utilizar as tecnologias existentes, até porque hoje o mundo é globalizado. Então, o produto é lançado lá na Coreia, em pouco tempo, em menos de um ano, esse produto já está no mundo todo, inclusive no Brasil. Então, quando o cliente ou o fabricante tem uma necessidade, ele acaba correndo atrás das tecnologias e acaba assimilando isso no mercado interno. Claro que toda tecnologia vai demandar conhecimento, vai ter que preparar pessoal, né? Então, tu acaba tendo, muitas vezes, utilizando um robô, tu acaba tirando um posto de trabalho. Mas, geralmente, aquele posto de trabalho ele causava lesão, era um trabalho muito... sacrificava a pessoa, né? O ser humano. Então, o ser humano não foi projetado para executar tarefas repetitivas e com materiais pesados. Na medida em que a tecnologia avança,
cresce o risco de desemprego naqueles países que passaram a receber as fábricas originárias do primeiro mundo e que mudaram de endereço em busca de uma mão de obra mais barata. Exemplos do avanço da robotização estão por todo lado. A fábrica alemã Adidas anunciou recentemente que vai parar de produzir algumas linhas de tênis com a mão de obra chinesa e trazer de volta para a Europa a sua produção. A Adidas possui uma fábrica na Alemanha composta basicamente por robôs. Ela já anunciou a produção do primeiro tênis feito quase completamente por máquinas. A justificativa para isto é o aperfeiçoamento da tecnologia robótica e a redução de custos. A transferência de produção será gradativa e, em 2 anos, fábricas operadas por robô produzirão 1 milhão de pares de sapatos por ano. Além de produzir calçados personalizados e sob demanda, o tempo de fabricação cai de semanas para 5 horas a um custo inferior do atual. Tem um estudo muito interessante da Universidade de Oxford que diz o seguinte: mais de 45% dos postos de trabalho nos Estados Unidos serão extintos até 2025. Mais de 45%, precisamente 47% dos postos de trabalho serão extintos nos Estados Unidos. E aí fizeram uma análise de 190 profissões e dividiram em 3 grupos. As profissões que serão extintas, as profissões que podem permanecer e as profissões que permanecerão. Quais são as que serão extintas? São as profissões de trabalhos repetitivos, que não precisam de inteligência. Trabalhos manuais e repetitivos. Quais são os trabalhos que podem permanecer desde que as pessoas tenham capacidade? São os trabalhos que exigem comando de máquinas, seja dirigir caminhões, navios, trem, helicópteros, máquinas agrícolas, qualquer máquina industrial, desde que tenha condições de interpretar os computadores e as informáticas que tem nessa máquina, porque são tudo informatizados. Uma parte importante na rotina de André é analisar os dados que este computador fornece. Se precisar, substitui o componente indicado e o trabalho está pronto. Rápido, limpo, sem margem de erro. André é um mecânico deste novo mundo da tecnologia. Fez 6 anos de cursos, onde a eletroeletrônica e a informática são disciplinas obrigatórias. Cada dia mais é lançado um sistema novo, um componente novo, né? Então, a gente faz cursos para poder efetuar esse tipo de serviço, né? Hoje, as novas tecnologias são uma realidade na indústria automobilística. O computador está se transformando na principal ferramenta da oficina. Adeus improviso e perda de tempo. Por consequência, aqui, a tecnologia está reduzindo postos de trabalho e exigindo mais qualificação. Hoje, a tecnologia impera nesse sistema todo aí, e é um facilitador, tanto para o profissional na oficina, também como para o cliente, que ganha tempo com isso. Aquela coisa de ficção que o robô, a máquina vai fazer tudo, eu acho que está ainda um pouco distante, porque sempre vai precisar a mão do homem. Tu imagina quantas pessoas precisariam estar soldando chapas no carro, colocando para-brisas, fazendo montagem de banco, tudo que hoje os robôs fazem tudo. Mas vai ter que ter alguém ali acionando os botões para aquele robô funcionar. A seguir, a educação para vencer etapas. Esta apresentação da Microsoft
mostra parte da tecnologia que estará disponível na rotina das pessoas em 2020. Um tradutor embutido nos óculos auxilia no aeroporto. A janela do carro se transforma em tela e repassa todas as informações que chegam via telefone. A reserva do hotel, a localização da reunião no dia seguinte, um recado para a filha ver no painel em casa. No hotel, o recepcionista tem na tela o detalhamento necessário para receber os novos hóspedes que chegam. Enquanto espera o metrô, ele trabalha e confere a agenda. E por que não apoiar quem merece? Escolher o lanche. Examinar o catálogo, trabalhar ali mesmo. Todos conectados, não importa a distância, o lugar, o momento. Tudo vai ficar muito perto, acessível. Você certamente identificou nesses cenários futuristas muitos aplicativos e recursos que já fazem parte do nosso dia a dia. Mas agora me diga, neste mundo digital, conectado, vai haver oportunidade e lugar para todos? Olha, eu acredito que os países que realizaram com mais rapidez e sucesso a transição de uma economia do século XIX para a economia do século XXI, que fizeram essa transição de uma sociedade industrial para uma sociedade do conhecimento, esses países já vivem essa realidade com muita clareza. E as perspectivas desse futuro se configurar dessa forma é muito mais claro nesses países, principalmente nos países do norte da Europa, países do continente norte-americano e da Europa ocidental. No caso do Brasil, eu vejo que nós estamos com os dois pés bem enterrados no século XIX ainda, como sociedade, como um todo. Nós temos alguns bolsões, algumas ilhas de desenvolvimento, vamos dizer assim, que fizeram essa transição de uma economia de dois séculos atrás para a economia do século XXI, mas não são mais do que exceções em algumas regiões brasileiras. Isso pega uma parcela pequena da população brasileira, mas isso é um fenômeno que se abrange toda a América Latina, toda a África, toda a América Central, países que ainda estão em fase de um processo de desenvolvimento que não resolveram problemas ainda, os mais elementares de séculos passados. Então a gente está um pouquinho atrás nessa caminhada rumo ao futuro ou ao presente de alguns países que já vivem essa realidade. No Brasil, o futuro é incerto e preocupa tanto empresários como trabalhadores. Afinal, a tendência é da maior concentração de riquezas nos países e corporações que alcançaram altos níveis tecnológicos e da ampliação da miséria para quem ficou para trás. Se a evolução da máquina, e ela tem que ser porque é da natureza humana pensar e aperfeiçoar os processos, ela não vier acompanhada de uma distribuição da renda em forma de redução de jornada de trabalho, porque a distribuição da renda não é da dinheiro. Não é isso que está falando em as pessoas ter trabalho. Essa diferença de produtividade com muito mais tecnologia, com menos mão de obra, gera uma produtividade superior que é apropriada e fica acumulada. É disso que você fala. Como é que tu pode distribuí-la botando mais gente trabalhar com menos tempo? Então, essa nossa luta é para que a divisão do trabalho seja proporcional à evolução da tecnologia. Essa é a luta das populações, dos povos e do futuro. Sob pena de uma questão muito simples. A questão é quem vai comprar. A questão é simples. Então, tu chegou num grau, tal grau de excelência, de produtividade, de resultado, mas tu vai vender para quem mesmo? Se tu olhar para o futuro, a tendência
da transformação da natureza em forma de produção de bens e serviços, a tendência é cada vez mais fatia significativa de trabalhadores, da população, serem excluídos. Agora, isso é um processo histórico. Alguém tem que botar um limite. Então, jamais as livres forças do mercado, por mais que ela preste um grande serviço do ponto de vista de desenvolver novas tecnologias, incorporar, reduzir o trabalho humano, é necessário o Estado como elemento regulador, sob pena de a excelência da evolução da humanidade levar à barbárie. O que nós precisamos e o que, que é fundamental para fazer um planejamento? Em primeiro lugar, ter dados atuais e ter pleno conhecimento e análise desses dados em todos os seus setores. E, em segundo lugar, ter tanto quanto possível uma visão de futuro. Como é que vai ser o futuro da agricultura? Como é que vai ser o futuro da economia? Como é que vai ser o futuro da geração de trabalho? Como é que vai ser o futuro disso tudo, entende? Com uma visão, tanto quanto possível, de como vai ser o futuro e baseado nos dados que nós temos, nós podemos fazer um planejamento. E feito o planejamento, e o planejamento é feito para o futuro sempre, não existe planejamento para o passado, é para cumprir aquilo, ações, agir em cima daquilo e não. Discute-se bastante e depois são ações. E o que a gente vê normalmente é que não tem futuro, planejamento, e quando assume, são ações para ver o que, que vai fazer, ou no pior das hipóteses, nem ações são feitas. Janeiro de 2016, no Fórum Econômico Mundial de Davos, saiu um caderno sobre o futuro do trabalho no mundo. E nisso está muito bem especificado. As tendências que nós temos hoje, as tendências que nós tínhamos em 2010, as tendências que nós temos hoje e as tendências que nós vamos ter logo ali, em 2020. Né? E as relações são totalmente diferentes. É internet das coisas, é nanotecnologia, biotecnologia, os equipamentos se falando entre si. Nós seremos espectadores, se nós não tivermos capacidade de analisar esses dados. A seguir, o trabalho em um futuro próximo. As três últimas gerações vêm sendo chamadas de geração X, Y e Z. É aquele jovem que já nasceu em meio à evolução das novas tecnologias. Nunca abandona o fone de ouvido. Sempre que pode, está grudado na tela do Note, um amigo inseparável, onde joga, se comunica, viaja e até estuda. Conectado pelas redes sociais, vive como uma ilha ligado ao mundo pela tecnologia. A rapidez com que conversa, digitando o minúsculo teclado, é façanha incompreensível para as gerações que utilizavam uma geringonça chamada máquina de escrever. Ele basicamente difere dos jovens de outras gerações pela rapidez com que seu cérebro faz as sinapses, pensa de forma infinitamente mais rápida e consegue processar várias tarefas ao mesmo tempo com surpreendente eficiência. No chamado primeiro mundo, integrantes desta geração brotam por todos os cantos, resultado da evolução social e de sistemas educacionais de qualidade. No Brasil, jovens com este perfil são poucos. Está aí a explicação para a distância que nos separa do primeiro mundo: educação. Aqui a gente tem verificado que essas novas tecnologias, elas mudaram a forma como o próprio indivíduo se comporta. Algumas gerações, como você tinha mencionado, elas não estão preparadas para todas essas mudanças. Mas essa geração que está aí, ela está acostumada já, e as gerações que estão vindo vão estar mais preparadas ainda.
Se a gente olhar o que a computação tem feito nesse mundo que a gente tem visto hoje, é que ela tem transformado a sociedade, né? Essas tecnologias, ela tem transformado a sociedade. E essa transformação a gente percebe em todas as áreas do conhecimento. Se a gente for para a medicina, a gente vai ver todos os equipamentos, a forma como diagnósticos são feitos, né? Hoje tu consegue saber se tu tem uma doença engolindo uma pílula que vai tirar fotos de dentro do teu corpo o tempo todo. Se tu queres ir para o interior do estado, tu tem dispositivos que tu consegue acessar e verificar se ali tem alguma doença, não tem, de maneira imediata. No direito, que a gente tem de processos eletrônicos, né? Como tu faz todo o acompanhamento de processos. Ou seja, ela é muito rápida. O mapeamento do genoma humano, que foi feito graças a boa parte com o auxílio da computação, se a gente for para a medicina, se a gente for para a arquitetura, se a gente for para a engenharia, prédios são calculados de maneira praticamente automática hoje em dia. Não precisa mais alguém estar lá fazendo os cálculos. Então, a sociedade ela tem mudado, as pessoas estão se adaptando a esse novo mundo, né? E elas têm que ser preparadas para esse novo mundo. Se elas não forem preparadas desde a educação básica, elas vão chegar num mundo onde elas vão ter dificuldades. A gente vê, por exemplo, que em alguns países, os países já estão se preparando há mais de uma década para esse mundo que está por vir. Enquanto que no Brasil a gente ainda não tem toda essa percepção e existe uma possibilidade muito grande que novamente lá na frente a gente fique atrasado. Né? Hoje na educação básica, por exemplo, os nossos alunos, eles praticamente não existe nenhum desenvolvimento para que eles consigam resolver problemas complexos da sociedade hoje. E esses problemas complexos muitas vezes eles são auxiliados pela computação. Então, como é que a gente está se preparando para esses novos alunos que estão aí, para essa nova sociedade que está aí, para esses indivíduos que conseguem ter essa percepção de diversos problemas ao mesmo tempo e fazer essas conexões? Por diante, é um problema de base social, de entendimento da sociedade brasileira, do que é importante hoje para fazer essa transição, né? Essa transição de sociedade industrial para a sociedade do conhecimento. O dia que nós conseguirmos atingir esse nível de consciência social, e não é de 10% da população brasileira, não é de uma camada muito restrita da população brasileira, da sociedade como um todo, 70%, 80% da população brasileira ter consciência do que representa a educação e da importância dela para o desenvolvimento de uma sociedade mais justa, mais igualitária, mais ética, mais correta, mais íntegra, o que se vê, seja nas universidades, seja nas escolas, seja na política, seja nas empresas, seja no que for, vai se transformar por si só, pela elevação do nível de educação do povo. Do meu ponto de vista, é simples assim. Eu sou a Júlia, nasci há 21 anos, faço parte da chamada Geração Z. Tenho sorte em poder acessar aqui no Brasil um lugar onde o ensino tem qualidade. Eu aposto nesse futuro, descrito pelo pensador italiano Domenico De Masi. Daqui a 10 anos, o analfabetismo e vários tipos de câncer serão debelados. Os cegos poderão ver através de dispositivos artificiais. Os carros serão teleguiados. Um único chip vai conter todas as músicas, todos os filmes, toda a arte e toda a cultura do mundo. Neste futuro próximo, as tarefas manuais e aquelas intelectuais mais repetitivas irão quase desaparecer no primeiro mundo e serão executadas pelas máquinas deslocadas para o segundo e terceiro mundo, confiadas aos emigrados dos países pobres. Serão distribuídos a riqueza, o poder, o trabalho e o conhecimento. As mulheres estarão no centro do sistema social. Irão gerenciar o poder com a dureza que provém das injustiças sofridas nos últimos 10 mil anos anteriores. Será cada vez mais difícil distinguir estudo, trabalho e lazer. E a educação será entendida como formação permanente.